Boas pessoal, eu sou o Gonçalo e sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. E hoje pessoal, nós estamos aqui para gravar um vídeo de Tento Não Rir, só que hoje eu não estou sozinho. Hoje eu estou aqui com a minha irmã. Ela não está aqui, mas vai estar em 3, 2, 1, agora. Aqui. Muito bem, hoje, se é que vocês conseguem ver isto, isto é frio. E o vida tenta não rir. Por isso eu consigo adivinhar o que é que vai acontecer hoje. Quem se rir... Farinhada na cara. Não! És depois leva só. Com a farinha na cara. Farinha na cara. Ou a farinha leva com a cara. Ou a não... cara em cima da... Vocês perceberam? A farinha leva com a nossa cara. Exato. É a agressão de humanos para coisas... coisas. Mas bem, espero que gostem do vídeo. Já... agora de início, inscreva-se no canal, deixem o like e ativem o sininho. O sininho é só se quiserem, não é preciso, mas é bom se apertassem. Por isso, fiquem com o vídeo e até já. Primeiro vídeo, 3, 2, 1. Quem rir, leva com farinhada na cara. Bora. Você pegou a criança? Lógico que eu peguei, já tá no banco de trás. Mete bala, te amo, cheirosa, te amo, mete bala, te amo. Ah, não, não, você não fez isso. Ok. Eu estou aqui a chorar. Ok, estás pronto, maninho? Eu acho que eu devia te fazer aqui um carrapito por causa do cabelo. Não, chuta. Isso? Chuta. É para dar? Vai. Levanta-te, já te levanta. Vais ter de ficar assim. Tens o fone? Tens o fone? Mete o fone. O fone, está aqui. Oh, eu vou-me tentar... E está aqui farinha para isto tudo. Mas por tua causa, tua cara farinhenta. Hã? Farinhento. Vai. Tu, o que eu fiz não era para pegar criança? Uma criança, não uma criança, TikToker! Seu animal! Pera, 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 eu tô sendo sequestrado! Ok, este ainda está a valer porque não é, ele já se riu. E vai devolver ao nosso bicho que você pegou agora! Ninguém vai sair desse carro enquanto a gente não gravar um TikTok! Estamos entendidos! Roberto, por que a banda ficou grossa do nada? Ah, ok, ok. Oh, mano, pai! Roberto, por que a banda ficou grossa do nada? Segundo vídeo. Ah, mano, não é preciso fazer isso. Segundo vídeo. 3, 2, 1, vai! Amor, passa, amor, passa, passa! Passa o quê, amor? Amor, passa a bala, amor! Ah, eu já vi, esta assim não tem graça. Amor, joga, amor, joga, joga! Já que meu namorado pediu, eu vou abrir aqui e procurar uma playlist pra jogar de lado. Aí, vai, joga de ladinho. Amor, preciso de cobertura, amor! Todo de chocolate escurão! Minha prima? Meu A? Peraí, né? Não tem piada. Pô, não. Terceiro vídeo, vai. Minha prima? Meu A? Minha? Tudo da mãe? Eu te amo? Pedacinho de? Não. Técnica de camuflagem. Esse daqui é o mais fantástico. Um negrão demais que você some. Tudo. Esse daqui eu chamo de Nazim Toca. E o que eu gosto mais? Fúria da noite. Demônio. Tá muito mal. Tá. Tu parece tos. Parece que enfiaste a cara na neve. Ok. Quarto vídeo. Bora. Eu espero. Ô Gabriel, tá comendo o quê? Açaí. E tu, Vini? Tô comendo sorvete. Mano, posso te servir de favor? Chegou a minha comida. Vixe, esqueci a chave. Ô Gabriel! Essa chave aqui? Boa noite, família. Vamos deitar pra descansar. Amanhã nos vemos. Acesso no café, tudo bem? Alexa, desliga a luz e coloca a música pra você. Obrigado.
Tu vai deitar com a cor do cedo, não sou igual a maioria desses vagabundos aqui de casa, não, pelo amor de Deus. Vem, inclusive, aqui de ligação, não, pelo amor de Deus, passa o motor. Tá do vento ligado, não? Não, entendi, tô entendendo. Filho, você tem R$2 aí pra emprestar pra mamãe pra comprar pão ali? Sempre bom poder ajudar os pobres. Opa, perdão. Os menos favorecidos aqui, minha mãe. Compre o seu pão celular. Como é que sobe? Como é que sobe? Quem tão cheio estão as vacas? Estás satisfeito? Me logo esse lanche. Espera aí. Olha o aviãozinho. Tá sujando a borda da bagulho todo, entendeu, meu nome? Precisa que vocês ajudem aí a salvar a rainha aí. Cara, não te sonar! Isto aqui parece tu, aí me chatear. Isto aqui és tu. Eu no recreio da escola. Tanta atividade. Parece o pai. Já foste, vamos roubar as bolachas. Dá uma bolacha aí, olha. Dá uma bolacha aí. Ó, boa! Você é feio, hein? Ai, você é lindo. Ridícula. Você. Zoado do caramba. Alunos, após muitas reclamações dessa turma, vamos mudar o mapeamento. Ah, professora, por que? Eu tô mandando, caralho. Matheus troca com a Giovana, Giovana troca com a Sheila, Sheila troca com o Enzo, Enzo troca com o Paulo e Paulo troca com o João. Ah, professora, você tá de brincadeira, que eu vou ter que sentar do lado desse acerto. Eu tô puto de sentar do lado desse cabeça de cabelo. Quer ficar? Ah, professora, mas aqui eu não enxergo nada. Fico desenxergante. Já eu tô sentado na Tajurema aqui. Não gostei desse lugar. Ai, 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 já tá conversando? Sai daí, troca com ele.
já ali no mercado comprar umas coisinhas, umas 4 horas ela tá voltando, tá? De boa, beleza. Deixa eu ver. É normal, sempre demora, nunca chega no horário mesmo. Cadê a senhora? O mercado aí tá cheio, meu amigo. O pior do mundo inteiro é mercado cheio. Mas cadê a senhora que eu tô ligando? Já é 5h30, a senhora não atende, não vem mensagem, pelo amor de Deus, meu amigo. Eu não tô mais pra ficar chorando, não, mas atende, por favor. Será que você foi estar... Meu Deus do céu, minha mãe foi atropelada. Mas por favor, Jesus, por favor, que nada tenha acontecido com a minha mãe, Deus. Alô, meu filho, mamãe chegou, mamãe demorou que o mercado tava cheio, encontrei a Beth, você lembra da Beth? A mãe daquela sua amiguinha lá da quinta série, muitas vezes ficou conversando, aí eu vi que já tava tarde, já passei pra comprar uma coisinha pra fazer o jantar. Se é hora de uma mãe de família chegar em casa, também a senhora pode me falar com os policiais que tá indo lá. Vai, chuta! Vai lá, mãe, você quer me dar? Vai lá chamar sua irmã e o namorado dela pra comer. Eu não, ela tem que ir com fome. Anda, menino! Tô... Minha mãe tá te chamando pra comer! Gol. Esse cara ali é ruim demais. Ô, Carlos, vai assar essa asinha aqui. E é bom. Você tá achando que eu sou sua empregada, né? Só fazer. Ô, mãe, eu vi um negócio feliz. Fez. É gol. Mentira. É gol. Não solta foguete, não, os cachorros. Oi, mãe. Tem comida aí? Negão. Porra, branquelo X9. Passa o gol com o negão. Achou que eu tava brincando? Não, negão. Quando você estiver assistindo TV, eu vou estar lá. Achou que eu tava brincando? Seu branquelo X9. Não, negão. Por quê? Esfregou debaixo da mama. Eu só vou lanchar, tá? I wanna eat some Oreos, playing with cards, Yu-Gi-Oh, eating some Honey Nut Cheerios. How many can I get you? Cheerios. Want the little? Também, a senhora fica me olhando. Ok, próximo vídeo. Ok, não tô... Tentar fazer a minha irmã rir. Isto é o que? É o Bruno? Acho que sim, deixa eu ter. Deixa eu só dominar um bocadinho porque também. Mas é isso também, não? Não, estou a fazer um bocado de zoom. Deixa eu ter. Ô mãe. Oi. A senhora e meu pai eram eletricistas? Não, por quê? Porque você é um gato? Não. É que vocês fizeram aquela gambiarra ali. Tipos de pessoas rindo. O fumante. A risada de porco. Isto aqui é margarida. O cachorro asmático. As duas, mágicas. O silencioso. A que vem com brinde. Ela riu. Ok. Ela vem com brinde. Vamos dar uma salva de palmas. Se fosse a tipo que parava. Fecha os olhos. Não, Fecha os olhos. Posso limpar os olhos depois? Eu fechei os olhos e não me vi para os olhos. Ok, 3, 2, 1. Não, tira uma mão. Eu sei como é que tu és, por isso. Tira essa mão aí e mete essa mão para baixo. Não, Gonçalo. Tá, vai. Sério, tô fora. Vai! Tô fora, sério. Tá bem, vai. Ah.
Ok, peraí. Tá melhor. Tem menos que eu. Ou não, não sei. Não eu sou as cafarinhas. Tá, bora. Ah, eu tô a cheirar. Tá ali por dentro do meu nariz. Eu não tô a gostar nada. Ok. Tá? Tá, vai. Pronto. 3, 2, 1, vai. Vai, não pode rir, não pode rir no bagulho. Eu sei, eu posso rir. Isso é uma cabra. A gente vai no centro, se o motorista perguntar quantos anos você tem, você diga que tem 9. Ô mãe, mas eu não tenho 10 anos. Mas se você disser que tem 10, Adelina, eu vou ter que pagar a sua passagem. Tá certo, bora. Quantos anos você tem? Eu tenho 9 anos. E quando é que você faz 10? Só quando eu descer do ônibus. E morreu. Essa não é a mesma. João, ninguém. Essa é minha mãe. E esse é meu papai. Crianças, vamos experimentar esta bola. Olha lá, moleque. Minha bola. Mas que bola bacana. Alguém mais aí quer correr? Não, obrigada. Tô lascado. Faleceu. Mas o que eles mais gostam é de ficar pulando em poças de lama. Poças de lama? O nosso carro nos adora. Não é carro. Não! Todo mundo morreu! Socorro! Se eu desligar ele... Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Desligue o computador. Agora, ligue de novo. De novo. Você se perdeu do seu lago? Não interessa pra você, palhaço. Simplesmente dois amigos jogando FIFA Street. Vai ser... Oh não, eu acho que eu tomei um gol. Qual é, Zé? Ai. Aquela menina ali tá querendo ficar com você, ó. Ah, sei não, viu, Zé? Bora, senhor, deixa de ser bobo. Você fica aí sozinho, fedendo a beixe, menino. Você nunca beijou uma menina na sua vida. Sua chance é agora. Já é, Zé. Demorou, ó. Você vai pegar ela no intervalo. Ô, oh, mas ninguém pode ficar sabendo, não, Zé. Você é doido. Ei, relaxa, que você sabe de quem você sabe o que, senhor. Vai saber que você sabe de ninguém quer saber. Você vai pegar ela na escadinha sozinho, só você e ela. Ninguém vai saber, não, Zé. Já é. Te vejo no recreio. Lombrou, menino. O cara aí é o brabo. Que isso, Zé? Vai, beija logo, meu filho, só pra eu ver um trem aqui. Beija, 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 beija. Ah, Zé, poucas ideias, senhor. Pera aí, antes tem uma coisa que eu tenho que falar. Pegando a mulher dos outros, né, safado? É agora que eu capoto você. Vazei, menino. Lombrou. Chama o teu fogo malvadão. Que malvadão, menino? Você não aguenta duas sentadas, todo precoce. Tem que trocar esse vulgo, hein? Let it go! Então, manos, alguém, né, comeu o meu chocolate. Quem foi que fez? Tô falando sério, pô. Não tem pra mentir, não, mano. Eu tô falando a verdade, meu irmão. Eu não...
nunca é você, né? Beleza, vou perguntar pro Olinho então. Foi você ou ali? Não, foi eu. Não foi eu, cara. Já te expliquei isso 1 milhão de vezes. Você quer que eu jure? Eu juro. Não fui eu, cara. Não. Toma, sogra, vim devolver sua filha. Cansei das ameaças dela. Não sei. Ela vive ameaçando eu, falando que quando ficar velha vai ficar igualzinha a você. Ah, vai te matar, viado. Eu não mereço isso, não. Namora. Agora este vídeo. Vamos, este é o último. Agora, quem rir vai ter que levar com a farinha, mas vai ter que esfregar a cara. Estás preparado? Uhum. Ok. Ah, não estou aqui no momento. Não sei cozinhar, hein? Eu não vou abrir restaurante mesmo. Se eu trabalhasse no posto de combustível. Olá, boa tarde, pois não? Vocês têm gasolina aí? Não, senhor. Aqui nós vende cana de açúcar enlatada, creme para rugas e terra de cemitério. R$5 o quilo. Você tá me tirando, seu arroz? Vem num pão de combustível e pergunta em gasolina? Não tem pão. É ketchup dessas bombas de gasolina aqui. Ah, ô grosso. Você não viu o que é grosso? Se você quiser que viu o que é grosso aqui, eu te mostro. Rala aqui. Rala. Vamos pra nossa primeira prova do dia, lavagem de louça estilo livre. É, a gente tá muito empolgado pra ver o desempenho dos nossos atletas esse ano, né? E com certeza, eles estão preparadíssimos. 1 ano de pandemia lavando louça em casa, eles estão mais do que prontos pra essa prova. Os juízes também estão preparados, ele tá pegando ali os instrumentos. A prova já vai começar em alguns instantes, nossos atletas já estão posicionados. Silêncio total agora. E começou! Um belo início do nosso atleta. Você viu como ele já parte pra cima pros pratos, ele não desperdiça detergente. É uma estratégia bem interessante, porque todo mundo sabe que uma louça se começa pelos copos, né? Mas é uma estratégia ali pra lhe dar espaço, vamos ver o desempenho. Nada a ver. Começa-se por onde quiseres. Até podes começar pelos talheres. É. Podes jogar um chinelo se quiseres. Chinelo dentro de lava-louça. Sim. Não pode? Não. Não é louça. Não. Pra espaço importante. Meu Deus! Quase! Ele repetiu isso. Ele quase quebrou um copo também nas eliminatórias. Isso pode custar alguns pontos. E agora ele vai pra parte mais difícil, que é a panela de brigadeiro. É, depois de uma prova inteira, intensa, ele ainda vai ter que ali ter uma atenção, né, pra cuidar dessa panela. Ele tá frustrado. Mas ele tá com bom tempo. Tá finalizando o encerramento. Bom tempo do nosso atleta. É, ele vai perder alguns pontos por não ter passado uma bucha ali naquela pia, né? Mas vamos ver no replay. Olha a técnica lavando os pratos. Ele é um atleta muito, muito técnico, né? Olha ali a técnica dele. Vamos ouvir o nosso atleta agora. E aí, como é que foi lá? Foi uma prova difícil, eu esperava aquela panela de brigadeiro. Ela tava um pouco seca, então eu tive que jogar bastante água, fazer bastante força para limpar cada pedacinho. Mas o importante foi fazer uma boa prova, o importante foi conseguir lavar tudo, conseguir empilhar a louça bem ali, nada quebrou, então sucesso, é isso aí. Olha aí, tá vendo? A menina mais nova que tem 13 anos e ganha na Olimpíada. E você, sei lá. Meu. Nova que eu. Tá, e o Neymar tem 20 mais novo que o senhor e ganhou a Olimpíada. E cadê que você ganhou a Olimpíada também? Oi, Estelinha, magoou, foi. Magoou! Estelinha, 2 dias, hein? Magoou mesmo! Pare com isso! Magoou mesmo! Magoou! Eu entendi, Estelinha, entendi. Magoou! Sei, minha filha! Magoou! Oh, coitada! Oh! Minha vida é toda feita uma mamãe. Laura, disseram que teve um acidente de moto com bicicleta aqui perto de casa. Onde mantão feio, hein? Eita! Mulher, mano, você acredita que teve um acidente de moto com um caminhão? Parece que até uma bicicleta entrou no meio. Vai, minha mãe, aqui tem moteiro. Mãinha, o menino aqui da rua estão dizendo que eu tenho uma cabeça grande. Isso é inveja deles, meu filho. Meu filho é perfeito, é lindo. Agora sai da minha frente, cabeça de caixa d'água. Eu fui em Orvana para alegrar as crianças. Chegando lá, eu olhei e disse: todo mundo vai pra Disney! Eles ficaram felizes. Logo em seguida eu falei: precisa da autorização dos pais! Ficou todo mundo!
atenção, que é pra você aprender! Você é uma obra-prima. Ô, Senhor, eu te agradeço. Obrigado por ter me dado meu filho. Semana é uma dádiva, é uma honra. Ô, glória! Tchau, Croa. Dei a aula. Beijos. Até amanhã. Demônio. Não, ó, a aula acaba 2 minutos mais tarde. Ela acha que eu não tenho nada pra fazer, né? A aula dura até quando ela quiser. Um tucho cuida de todo mundo de atividade e depois... Ai, tchau, queridos! Ah, vá pro inferno! Foi Riz? É Riz. Não, foi cuspir, eu cuspi. Não, é Riz. Cuspir é riso? Cuspir não é riso. Tu não cuspiste. Onde é que tá o cuspir aí? Não tá? Aqui, no monitor. Não. Não morri. Isso. Não morri. Isso. Não morri, não. E eu ouvi Cristo. Mas. Ó. Tem no cabelo, não tem? Tem. Tem no cabelo. E olha que não é pouco. É para explicar. Uhum. Ai, caceta! Demônio. Não, tu tens de rir, tens de rir. Tens dentro do teu nariz. Continua o vídeo. Levou um bocado de nariz. Só mesmo para não fazer a cheirar farinha. Cusão, pra que você tá no campo jogando bola relaxado? Aí eu fui aqui pro ladinho, aí eu vi um malucão na puta que pariu. Vai, Big Big! E eu falei, lança pro pai, meu parceiro! E aí ele rolou aqui, plim! Aí a bola veio e falei, nossa! Essa eu vou matar no peito, que a cara de nojo vai fazer todo mundo vomitar. Dominei a bola no peitão, dei-lhe um tele. E aí no que eu toquei a bola, eu falei, vou correr pra receber. No que eu fui correr pra receber, meu joelho falou, vou hoje não. Rapaz, baixei o Netflix. Vou ficar por aqui. Aí quando eu virei todo o corpo, meu joelho ficou, fez um barulho da porra, assim, ó, pau! Rompeu os ligamentos, quebrou a ponta do meu joelho, eu caí no chão chorando. Ai, meu joelho, não. Gritando de dor, chega um maluco perto de mim e fala assim, isso aí tudo é dor, viado. Olhei pra ele e falei, não, é saudade da minha mãe, viado. Oi, neto querido, a tia tá aqui, tem peixe, tá? Isso chama-se, estou-me a cagar para a tua conversa. Você vai vir almoçar? Oi, tia. Não, tia. Eu já almocei. Deixa para outro dia, tá bom? Tchau, tia. Fica com Deus. Ah, isso aí sou eu. Se eu prometo uma coisa, eu faço outra. Vou tomar aquele cafezinho, já vou gravar meus vídeos, vou dar aquela estudada, vou limpar a casa inteira e vou começar a ser produtivo com o bagulho. Tu estudas? Exatamente, isso aí sou eu, mas depois eu faço o contrário. Não tá falando, não. Pode deixar, a partir de hoje o bagulho vai mudar. Cinco da tarde. Meu filho, é só comprar outro balão. Você sabia que o leite, ele vem da vaca? Caralho, eu não sabia. Eu pensei que era do meu amigo. Qual o significado de noia? Meu pai. Alana, Alana do céu. Alana, agora vou confessar. Eu não sei se eu vou... Tutorial de pode continuar na sua mão. Eu coloquei essa máscara aqui. Alguém mexeu, certeza que ela tava aqui. Ei.
celular, meu Deus do céu. Cadê meu carregador? Você tem mania de pegar ele, nunca devolve. Eu tô precisando dela, não sei lá. Não peguei. Olha lá aí, abestalhado. Ah, tá faltando energia, mas vou colocar o celular pra carregar aqui por enquanto. Não tá prestando por quê? Amor. Se tá faltando energia, claro que não vai carregar. Tava fazendo isso. Minha mãe está cheia de farinha, até que lado. Tudo bom com o senhor? Tudo certinho? Como é que o senhor tá? O senhor me desculpa ficar gritando aqui, tô assumindo perdão, tá vendo? Tá bom? Ela tá saindo já, parado. Que eu quero entrar? Não, fica aqui esperando pra ficar tranquilo. Já me demorou pra atender. Ô, amor! Ô, filha! Até que enfim, meu irmão, pelo amor de Deus. Ela tá saindo? Não interessa, filho. Abre aqui logo, filho. Tomando sol aqui, meu Deus do céu. É o rato branco. Já pode separar uma chave pra mim, filho. Uma cobra. Chinesa. Potero. Que nome? Sei lá. Banana. O vídeo vai ficar por aqui, espero que tenham gostado, porque eu não gostei, olha para ela e olha para mim. Tu parece um beijo. Oh, sério, não me digas. Mas enfim, o vídeo vai ficar por aqui, espero que tenham gostado, inscrevam-se no canal, deixem um like, ativem o sininho, já sabem, o sininho não é preciso, mas inscreverem-se e deixarem o like, podiam fazer e por favor, espero que façam. O vídeo vai ficar por aqui, espero que tenham gostado. Eu sou o Gonçalo e vejo-me na próxima. Tchau.